Diego conseguirá colocar esse armário? A cara dele de perdido. Por onde começar? A gente já montou loja, mas nunca colocamos armário. É um novo desafio. Estamos aqui mais um vlog. Oi, mami! E aí? A gente veio hoje aqui ajudar a Luciene a montar o armário da casa dela, gente. Lembra que a gente fez um almoço aqui? Vou deixar o link aqui se vocês não viram. E aí eles colocaram azulejo, ó, na cozinha dela inteira. E aí a gente veio aqui ajudar ela a colocar o armário e mostrar. O almoço saiu caro, hein? O almoço saiu caro, vocês viram que a gente veio almoçar aqui e agora a gente se lascou, tá vendo? Aí eu vou mostrar pra vocês como que vai ser essa colocação do armário, tá bom? E vamos lá. Matheus, fala oi. Fala oi! Gente, a Luciene tá usando o meu marido. Ela tá usando o meu marido arrumar as coisas pra ela. Marido de aluguel. Diego virou marido de aluguel. Marido de aluguel aqui. Tá tomando? Tô, Diego. Isso aí. Aqui, ó. Marido de aluguel. Luciene fez um almoço aqui. Vixe, Maria. A Luciene fez o almoço, aí agora nós temos que pagar, nós temos que botar o armário dela. Tava desconfiando. Tava muito fácil. A Luciana enganou a gente, né, amor? Contrate Diego, marido de aluguel. Contrate Diego, Big 0800-500-332. Diego, viu? Gente, já colocou o armário, ó, como ficou bonitinho. Agora a gente vai organizar aqui a cozinha dela, arrumar tudo bem bonitinho. A mesa dela ficava aqui, só que daí ela vai colocar agora a mesa dela na sala. No teto, velho. Gente, estamos aqui agora na casa da minha irmã. Fala, oi, Nice. Oi. Nós viemos aqui comer um sorvetinho, né, Di? Vlog, pro meu canal. Ah, tá. Vou mostrar a casa da minha irmã pra vocês, muito chique. Não, não, ela vai pintar a casa dela. Nós vamos tomar sorvetinho. Vamos tomar sorvete. Toda a roupa a casa dela. Daqui a pouco a gente volta. Pra colocar esse painel. Aí, porque no chão ele vai... No chão ele vai penar, né? Que eu não fez, tá pegando criado. É no YouTube. Piorou. Mas o quê? Você quer pintar as óculos ali? Não, vou pintar ela toda, porque ela tá feia, ó. A pessoa aqui não fosse pintar. Sobremesa na casa da Cunha, amor. Com certeza. A gente só vai na casa dos outros pra comer, né, amor? Com certeza. Agora estamos na prova de fogo. Vamos ver se o Nildo pintou mesmo ou se ele só fala demais. Mas ele é amador, é amador. É. Eu tô aprendendo. A plateia está aqui. Os jurados. Pra dar a nota. Aí, se vai ser 10 ou se vai ser 0. Vamos ver. Diego não ajuda, tá descansando porque ele aqui, já foi. Só ajudante. Ele já foi marido de aluguel agora de manhã. Não, só ajudante. Só ajudante é assim, não é não, meu Diego? Só fica assim esperando, assim. Só esperando. Depois a gente vai ver o resultado. Pega. Pega no seu quê? Gente, olha essa parede como ficou. Eu não sei se eu mostrei o antes pra vocês, mas, gente, ficou incrível. Quem é pintor é, hein, Nildo? Ficou incrível. Agora a gente vai fechar a noite tomando um chazinho com bolo da Vaninha. A gente esperou até agora pra isso, não é, Nildo? Essa é a melhor hora. O Diego tá lá no banheiro, mas a gente vai comer aqui. Então bora lá. Família reunida, muito legal. Estamos aqui na casa da Vaninha. Comendo um bolinho. Depois de ter trabalhado aqui na casa dela. Quem trabalhou, né? Hoje a gente tá trabalhador, hoje a gente tá. Então vamos provar esse bolinho aqui, ó. Bolo de milho que a Nice tá fazendo. É, vamos ver se tá bom. Vamos, segue com os pratos. Bom, gente, então é isso. Depois de muito bater perna, eu tô em casa. Ai, gente, como é bom comer na casa dos outros, né? Me convida pra comer na tua casa que eu quero ir. Me convida, amiga. Sou muito cara de pau, né, gente? Mas é isso. Tô de barriga cheia. Porque, né, almoço na casa de um, tomar lanche na casa do outro, é chegar em casa e dormir. Só que não, né, gente? Porque o Diego, com certeza, ele vai querer jantar. Então é isso. Beijos, fiquem com Deus e até segunda-feira que vem que a gente vai ter vlog. Gente, vlog aqui no canal
toda segunda-feira. Então, se você quer acompanhar um pouquinho da minha rotina, quer saber o que, que eu faço, é só vir aqui do canal segunda a sexta que tem vídeo. Ai, gente, deixa eu falar. Eu falhei semana que vem, ou semana passada, desculpa. Ficamos 3 dias sem vídeo, porque, gente, é correria da loja, tipo, fazendo muita entrega. Graças a Deus, não tô reclamando, mas é punk. E aí, como eu não me organizei com os vídeos, eu acabei falhando nos vídeos. Eu até tenho vídeo pronto, gente. Só que não deu tempo de editar. E aí, sem editar, ferrou. Tava vendo aqui se tava gravando, mas tá. E sem editar não dá, né, gente? Então, desculpa, tá, por ter faltado esses 3 dias com vocês. Espero não falhar mais, tá bom? Então é isso. É, eu vi que vocês estão amando o vídeo de Enê também, né? Muito obrigada. E fiquem ligados que vídeo de Enê agora vai ser 2 dias na semana, porque foi unanimidade, todo mundo gostou, então 2 dias na semana. Eu só vou me programar certinho pra ver quais dias vai ser e eu aviso pra você. Então, se você quiser saber, tem que ficar ligado aqui no canal, me seguir lá no Instagram, tá bom? Que eu sempre tô por lá conversando com vocês, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e até amanhã. Tchau!